Pois é, pessoal, o embaixador da União Europeia compartilhou uma crítica feita pelo Demétrio Magnólio da Folha ao Lula, chamando o Lula de fóssil, porque o Lula é um fóssil na verdade, né? Alinhado a ditaduras, alinhado a regimes de esquerda retrógrados no mundo todo, né? E também o Washington Post lançou uma matéria agora falando sobre o erro que Lula não consegue distinguir Vladimir de Volodymyr, e criticando a postura absurda do Lula nessa questão da guerra da Ucrânia com a Rússia, né? Eu avisei antes da eleição. Esse pessoal da Europa, dos Estados Unidos, está achando que Lula é esquerda progressista igual lá, né? A esquerda que quer novos ares, democracia e coisa e tal. Não, o Lula é esquerda marxista. O Lula quer União Soviética, quer China autoritária, aquela China de Mao Zedong. O Lula é esse tipo de gente, ele adora ditaduras, ele se alinha com todas as ditaduras do mundo. E agora o pessoal parece que está percebendo isso. Vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por ONG dos Flanelinhas Libertários, Poseidona, Petelândia, Tsunami de Merda e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, o que aconteceu foi isso daqui, né? O embaixador da União Europeia, o senhor Ignacio Ibanhas, compartilhou esse artigo da Folha, escrito pelo Demétrio Magnólio, né? Chamado, o título é só fóssil. Só isso, fóssil. E destacou uma frase aqui, né? O tempo passou, na janela só Carolina não viu. Ou seja, o ponto que eles estão fazendo aqui é que Lula tá atrasado. Lula tá falando hoje as ideias de 2002, dos anos 2000, mais do que isso, né? A gente sabe que as ideias do Lula são de 1917, 1918, não são de agora, né? O Lula é um cara que ficou encantado com a revolução castrista lá em Cuba e até hoje é guiado por aquilo, até hoje acha que aquilo ali é o paradigma de sucesso quando Cuba está passando fome, a população numa desgraça danada, e a culpa é justamente desse pessoal revolucionário lá, né? Enfim, olha só, isso daqui é uma crítica muito forte ao Lula, né? Porque o que o cara fala aqui, ó, a esquerda brasileira permaneceu estagnada no tempo, ficou preso a um mundo que mudou. Falou o Pepe Mujica, que é o presidente, ex-presidente do Uruguai, né? Um cara também muito de esquerda e coisa. O próprio Pepe Mujica olha para o Lula e vê que o Lula é um cara que está preso na década de 60, 70, na época que se acreditava que o comunismo era a solução dos problemas do mundo. Esse pessoal não viveu, parece que não percebeu a queda do Muro de Berlim, como que essas coisas não funcionam mais. E daí ele disse aqui na esquerda da cúpula da CELAC. A CELAC é uma organização de países da América Latina e Caribe, coisa e tal, e que no final das contas só serve para encobrir ditaduras, né? Aí ele falou que não, que o Lula falou muito sobre democracia, coisa e tal, mas esqueceu de levantar a voz por eleições livres na Venezuela, abertura política em Cuba e o fim do regime sanguinário lá do Ortega na Nicarágua, né? É aquele negócio, é democracia, é só quando a esquerda ganha. Se a esquerda está no poder, não é democracia, não tem ditadura de esquerda na visão do Lula. Se é da esquerda, é democracia. E esse é o problema desse pessoal. Ele vem com essa história aqui de que, ah, não, porque os cubanos não querem copiar o modelo do Brasil, eles querem fazer o modelo deles. Que coisa é essa? Como é que você sabe? Você perguntou para cada cubano para saber isso? Não, não perguntou, não tem como saber. É a mesma coisa que dizer que os iranianos querem o modelo deles. Os iranianos estão dia sim, dia também nas ruas protestando lá no Irã contra o governo deles. Não, eles não querem esse modelo. Quem quer é o ditador esquerdista que está lá, o ditador teocrata que está lá, né? E o Demétrio até lembra aqui que o Emílio Médici usou exatamente frases desse tipo para dizer que não, que a vontade dos brasileiros era essa, o modelo da ditadura militar e coisa e tal. E a verdade aqui é aquilo que eu falo para vocês. Sempre que um político abre a mão e fala que não, que esse é o interesse do povo, esse é o melhor para a nação, é o interesse social e coisa e tal, está falando no interesse dele exclusivamente. Por quê? Porque não existe interesse da sociedade, não existe interesse social. Toda vez que alguém fala em interesse social, está falando o interesse daquela pessoa. O interesse social, no final das contas, a sociedade é um conjunto de indivíduos. Cada indivíduo quer uma coisa. Indivíduos têm interesses. Indivíduos querem ir para um lugar ou querem ir para o outro. A sociedade não tem interesse nenhum. Quando alguém fala em interesse social, pode saber que está querendo enganar você, né? Enfim, e ainda passou pano para o Díaz Canel, que é o presidente lá de Cuba, falou do Maduro também, falou do bloqueio a Cuba. Que mané bloqueio de Cuba? Os Estados Unidos têm algumas sanções com Cuba. Cuba tá aquela tragédia que tá hoje por culpa do próprio regime socialista. O socialismo não dá certo em lugar nenhum do mundo, a gente sabe disso. É o problema da falha do cálculo econômico. Enfim, ou seja, o que o pessoal está criticando aqui é isso. O Lula continua sendo o clubinho da esquerda. E aí, graças à ajuda de uma penca de europeu iludido achando que Lula era democrata, de uma penca de americano iludido achando que Lula era um democrata e coisa e tal, e principalmente graças aos iludidos aqui no Brasil mesmo, o Lula ganhou essa eleição. E com isso, duas coisas ruins vão acontecer. Primeira coisa ruim, o Lula vai jogar o Brasil para trás, vai atrasar o Brasil muitos anos. E segunda coisa ruim, ele vai dar força para todas essas ditaduras aqui na América Latina. Vai ficar muito mais difícil agora o Maduro cair, o pessoal de Cuba cair, porque Lula vai ajudar esse pessoal todo. E não é só aqui não, na África também. O Lula tem um monte de amigo ditador na África também. E aí eu fico assim, caramba, como é que pode? O pessoal não presta atenção, o pessoal fica ouvindo a imprensa brasileira. A imprensa brasileira é totalmente de esquerda, ignorem a imprensa brasileira. Não pode ouvir imprensa brasileira. O povo brasileiro pensa diferente da imprensa. Ou uma grande parte do povo brasileiro pensa diferente da imprensa. Enfim, no final das contas, ele coloca aqui a frase: o tempo passou na janela e só Carolina não viu. E a questão toda é isso, né? A declaração da CELAC enfatizou respeito às instituições. De novo, outra coisa terrível isso. Respeito à instituição quer dizer o quê? Usar armas contra a instituição é uma coisa, protestar é outra. Protestar tem direito, é lógico que tem direito de protesto contra as instituições. Eu já falei isso várias vezes aqui. O que diferencia uma ditadura de uma democracia é se você pode criticar a democracia. É, exatamente. Porque certamente o que diferencia uma democracia de uma ditadura não é o nome. Nenhum país do mundo diz que é uma ditadura. Todos os países dizem que são democracia. Todo mundo é democracia. No nome, pelo menos, é. Aí, como é que funciona isso? Se você, dentro desse país, você pode criticar a democracia que você está vivendo, aí isso é uma democracia mesmo, né? Nos Estados Unidos você pode criticar o Biden, pode criticar o Trump. Na maior parte da Europa você pode criticar o governante, as instituições, a decisão da justiça. Estados Unidos teve uma decisão recente da Suprema Corte lá que foi muito contestada pelos americanos, eles puderam questionar a Suprema Corte à vontade. Se você pode questionar, é porque é democracia mesmo. A ditadura é justamente aquele lugar que o pessoal fala: ah, não pode questionar a democracia, ou não pode questionar as instituições, tem que respeitar as instituições. Aí você tá numa ditadura, meu amigo, a verdade é essa, né? Enfim, a crítica dele faz todo sentido aqui, de fato, Lula é um fóssil. O que me deixa com raiva é que a gente falou isso. Antes da eleição ficou mais do que claro, sempre tivemos esse ponto. Aí o pessoal fica querendo se enganar, achando que Lula é democrata, né? E aqui, ó, o Washington Post com a mesma crítica, né? O Lula não consegue distinguir o Vladimir do Volodymyr. E aí fala de novo, né, que é um absurdo. Não, porque depois do... Ele critica o Bolsonaro, ainda fala como se o Bolsonaro fosse aquele negócio... É impressionante isso, a força que a imprensa brasileira tem no exterior. Como é que o pessoal acredita na imprensa brasileira, sendo que a imprensa tradicional brasileira não tem nenhum resquício de imparcialidade, de objetividade ao julgar os fatos. A imprensa brasileira está há 4 anos batendo em Bolsonaro como se fosse a pior coisa do mundo, a ponto de colocar o Lula de volta. Culpa da imprensa brasileira e culpa da imprensa estrangeira também, que fica acreditando na imprensa brasileira, né? E daí, quanto ao caso do Olaf Scholz, né, que falou: não, que beleza, que bom que agora o Brasil está de volta no estágio global. Não, o Lula é retrocesso, a gente ficou mais longe do estágio global agora. Agora, se Bolsonaro alinhou erradamente a Rússia, e Bolsonaro estava errado nisso, e eu critiquei Bolsonaro pra caramba por isso também, mas ele alinhava com a Rússia, mas falava com os Estados Unidos também, falava com Israel, ele não estava nessa coisa de se isolar completamente. Tinha briga com a Europa, porque a Europa tem mesmo uma briga comercial com o Brasil por conta de tarifas absurdas, por essas questões verdes aleatórias aí, né? O Lula não, cara. O Lula não é isso. Não é apenas que ele vai ser a favor da Rússia. Ele vai ser a favor de todas as ditaduras. Ele vai ser a favor do Irã. Tem navio do Irã aqui no porto do Rio de Janeiro. Se eu vier aqui nessa casa da minha casa, eu vejo o porto dos navios militar iraniano aqui no porto do Rio de Janeiro. O Lula tá alinhado a Cuba. Tá alinhado ao Irã. Só falta se alinhar a Coreia do Norte. Só a Coreia do Norte que ainda não vi muita coisa de alinhamento do Lula, mas ó, se der abertura, ele vai se alinhar também a ela, pode ter certeza. É isso que o Lula significa, né? E aí ele está percebendo agora que o Scholz está vendo que, na verdade, o Brasil não mudou nada na visão dele. Mas não é que não mudou nada. Piorou a situação aqui no Brasil. Piorou muito a situação em termos de apoio a ditaduras, né? E aqui o CELAC, que é uma... que o Brasil falou que vai voltar a fazer parte, que é a Comunidade dos Estados Latino-Americanos e Caribenhos, e que... o pessoal critica muito, porque na verdade a CELAC não tem nenhum propósito que não seja defender institucionalmente as ditaduras da região. Pode olhar lá, não tem nenhum acordo de livre comércio, não tem nenhum acordo de proposta de moeda única, não tem nada. É uma entidade que foi criada apenas para que essas ditaduras tenham um palco para falar as coisas, né? Ao contrário de outras entidades, como a OEA, por exemplo, que faz o controle, que não deixa essas ditaduras de merda, como Nicarágua, Venezuela e Cuba, falarem, né? Porque é um absurdo, ninguém deveria ter contato com esse tipo de gente, né? Essas ditaduras têm que ser todas elas sancionadas, todas elas expulsas do cenário global. Agora, fica o CELAC aí como esse negócio, para dizer porque Venezuela é a mesma coisa, que Cuba tá tudo bem e coisa e tal. Infelizmente, e o Brasil vai voltar para essa porcaria. Fazer o quê? É o que eu tô dizendo para vocês. O Lula é 100% retrocesso. Não tem nenhum avanço com a eleição do Lula. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.